Olá, jovens! Profa Deise Lima na área para mais uma aula de física com vocês. Estamos aí na nossa unidade 2, certo? E já vamos para a nossa aula de número 28, pessoal. E vamos continuar falando o que é de física, né? Que é o que nós fazemos aí nas nossas aulas. Bom, nós falamos já de muita coisa. A gente falou de consequência de movimento, causa de movimento, falamos de velocidade, aceleração, falamos de força, certo? Bom, e o movimento, dependendo do referencial, a gente sabe que pode ter aí várias trajetórias, certo? Que é a direção e o sentido também do movimento. E hoje nós vamos continuar falando, pessoal, de possíveis trajetórias quando a gente estuda movimento. Vamos lá? Então, jovens, olha só, nós vamos falar de lançamento de projétil. Como assim, professor, lançamento de projétil? O que que vem a ser um projétil, certo? Se você imaginar uma bola de basquete sendo lançada na cesta, quando você está lá na arquibancada assistindo um jogo de basquete, ou até, por exemplo, a trajetória de uma bala de canhão, né? Se você for ver aí algum vídeo na internet, a gente sabe que tem uma trajetória que é seguida ali, certo? Dependendo do observador. Aí você fala, ah, professor, acho que parece uma parábola, né? Alguma coisa parecida, não é isso? Tem como estudar esse movimento? Tem! Então nós vamos ver o conceito de projétil. O movimento aí, analisado ao longo de sua trajetória oblíqua. E também, pessoal, a aceleração do projétil, tá certo? Então, começando aqui pelo movimento analisado ao longo de duas direções, certo? Como assim? Pessoal, vem aqui comigo rapidinho, olha só. Pense aí no movimento de uma bola de basquete, por exemplo. Quando você faz aquele lançamento, né? Você, puf, lança para a cesta, lancei para a cesta aqui. Olha o que vai acontecer com ela, né? Ela vai acontecer isso daqui. Ou seja, ao mesmo tempo que ela está subindo, ela também vai descer. Mas ao mesmo tempo que ela sobe e que ela desce, ela também está andando uma certa distância, né? Na horizontal. Então ela sobe, desce e anda uma certa distância ao mesmo tempo. Se nós formos analisar aí, ó, tem duas dimensões. Uma dimensão da distância que ela percorre, que é a dimensão horizontal, e uma dimensão do subir e descer, que é a dimensão que é vertical. É por isso que o lançamento de projétil, ele é analisado em duas direções, certo? Direção horizontal e direção vertical, belezinha? Vamos lá continuar? Então, pessoal, aqui, ó, em física, a gente estuda o lançamento de projéteis, tá certo? O lançamento aí de projéteis, tá? A gente estuda aqui, ó, vou colocar para vocês, o que que é projétil? Olha o que o cara pensando, né? Ser ou não ser um projétil? O que é a questão, né, pessoal? O que que é um projétil? Bom, se a gente for aqui fazer algumas definições, o projétil ou projétil, né, balístico, é qualquer sólido que se move no espaço, como uma flecha, por exemplo, uma bola de basquete, tá certo? Pode ser uma bala de canhão, tá bom, pessoal? Normalmente usamos a palavra projétil para um objeto que é lançado por algo ou alguém, que, por exemplo, se você lançar uma pedra usando um estilingue, a pedra passa a ser um projétil. Então, é aquilo, gente, que é lançado por alguém, tá? Uma coisa é um carro que entra em movimento, uma pessoa que anda, um animalzinho, um gatinho que está andando. Uma coisa é quando você lança, a partir daquilo que você lança um sólido, tu vai dizer que é um projétil. Belezinha? Fechado? Então, projétil é aquilo que pode ser lançado por algo ou alguém, tá? Aqui a gente tem na figura, né, estilingue, que é a tiradeira, ou fisga também, que é uma arma primitiva, né, pessoal? Construída aí com forquilha de madeira ou de metal, munida de tiras elásticas, né? É a baladeira aí, tá certo? E tem a baladeira também, né? A baladeira, ela é feita parecida para lançar projétil também, dá para lançar tampinha, mas ela tem um formato diferente que isso daqui, né? Quando eu era criança, brinquei muito aí de baladeira com tampinha, tá? Ok, pessoal, belezinha? Aqui também tem, né? Vários nomes aqui. Então, tudo que é colocado aqui, pedrinha, vai ser o quê? Um projétil, beleza? Então, olha só, aí o projétil, no golfe, por exemplo, pessoal, o golfe ele é um esporte no qual os jogadores usam diversos tipos de tacos para arremessar uma bola, tá? Para uma série de buracos numa vasta extensão de terreno, que é o campo de golfe.
usado aí o menor número possível de tacadas. Nesse caso, a bola vai ser um projétil. Então, como eu falei para vocês, aquilo que pode ser lançado vai ser o quê? Projétil. Tá certo? Então, a pedra, a tampinha, qualquer coisa que você use na baladeira lá, a bola, quando ela recebe a tacada, ela é lançada no campo, também ela pode ser considerada aí um projétil, tá certo? Ok? Então, ó, exemplo aí, ó, o GIF, ó. E lá se foi a bola como projétil, né? Se a gente observar, até observando esse desenho, pessoal, vocês estão vendo em relação a vocês a trajetória que essa bola faz? Professora, parece que ela faz uma curva, ela sobe, ela desce, é uma curva misturada com parábola, não é isso, pessoal? Então, geralmente são os movimentos aí do projétil, tá certo? Ok? Então, nesse caso, como a gente fala que esse movimento ele é analisado em duas dimensões, nós podemos dizer que o lançamento de projétil pode ser estudado como sendo um movimento oblíquo, ou seja, uma direção oblíqua. Quando alguém falar oblíquo com vocês, é porque está considerando aí as duas dimensões. Então, se liga só, olha aí a trajetória do nosso objeto, tá? Então, a bola aí, ó, ela é tacada, ela vai fazer esse movimento, que é a trajetória do corpo em relação a vocês, né? A gente pode ver aqui, tá certo? E aí, é um movimento oblíquo, tá bom? Outro exemplo que nós podemos considerar, olha só o nosso canhãozinho, o canhãozinho aqui da física, tá certo? Ele vai fazer o quê? Ele lança esferas, certo? Ele lança esferas de ferro, por exemplo. Então, se a esfera é lançada, ela vai ser um projétil, tá, pessoal? Como esse lançamento aqui, ele é um oblíquo, lançamento oblíquo, que é um movimento oblíquo, a gente vai ter duas direções. Horizontal, que determina o alcance, até onde ela vai, e vertical, que determina até onde ela sobe, tá certo? E aqui a gente pode representar, olha só, o laranjinha, a setinha laranjinha, vai ser o acompanhamento, que é a velocidade da bola. As setinhas que estão na horizontal e na vertical são a velocidade, mas nas suas componentes horizontal e vertical. Então tá aqui, certo? A gente tem aqui, ó, deixa eu pegar a nossa canetinha. A gente tem aqui, ok, a velocidade do projétil, mas como a gente analisa em duas dimensões, essa velocidade ela vai ter uma componente aqui e uma componente aqui, ou seja, a velocidade é responsável para fazer com que ela ande na horizontal e a responsável para fazer com que ela ande aonde? Na vertical, fechado? Então deixa eu apagar aqui, ó. Viu, pessoal? Foi lançado de novo. Olha só, tá aí o nosso movimento oblíquo, certo? Estourou bem aí, tá? Então, o que a gente pode falar aqui? Que essa bolinha, ela atingiu uma certa altura e ela teve um certo alcance. O alcance máximo dela foi aqui, foi onde parou, certo? A altura máxima até onde ela consegue chegar, belezinha? Então, tá aí, ó, a nossa componente. Se a gente for acompanhando a bolinha, pessoal, olha só o que tá acontecendo, tá vendo, ó? Ah, o que acontece ali, pessoal? Nesse ponto aqui onde eu parei para mostrar para vocês, é o ponto mais alto da trajetória. Nós vimos lá no lançamento vertical para cima, quando a gente estudou queda livre, que no ponto mais alto da trajetória é quando ele muda de sentido, ou seja, ele não vai subir mais do que isso. Se ele não vai subir mais do que isso, quer dizer que na vertical, que é onde está o Y, a velocidade dele vale quanto? Zero, já que essa componente aqui é responsável pela altura, e essa aqui é responsável pelo alcance. Logo, se o máximo que ele chega é aqui, significa que aqui a velocidade é quanto? É zero. A partir disso ele muda de sentido e faz o quê? Ó, volta. Tá certo? Olha aí. E aí a gente pode analisar, tá, pessoal? Deixa eu só apagar aqui que é para vocês verem. Né? Então, o que nós temos que entender aqui é que nesse tipo de lançamento, que é um movimento oblíquo, a gente tem duas dimensões, tá? Então a gente tem que trabalhar a dimensão em X e a dimensão em Y. Esse cara aqui é responsável pelo alcance na horizontal. Esse cara é responsável pela altura na vertical. No ponto máximo, esse cara aqui, a velocidade dele é zero, aí muda de sentido, tá certo? A gente pode observar aqui. Bom, o que a gente pode entender também, ó, tá aí. Nós vamos ver também, pessoal, que as equações que nós vamos utilizar aqui, ela vai juntar os dois tipos de movimento. Como assim, professor, os dois tipos? Porque nós temos um movimento na horizontal
que essa velocidade ela vai começar aqui e ela vai terminar com o mesmo valor, então por isso que é movimento uniforme. E a gente também vai envolver a altura. Tudo que está sob a altura tem ação aqui da gravidade, nós temos a aceleração da gravidade, é por isso que nessa componente aqui da altura a gente utiliza o movimento uniformemente variado. Junta esses dois aqui e mais alguns conhecimentozinhos de componente de vetores que nós vimos, tá certo? Belezinha? Então, só para a gente ver, pessoal, também a nível de curiosidade, ó, Galileu e Newton foram responsáveis por demonstrar que a trajetória de qualquer corpo sob a ação da gravidade é parabólica, tá? Então, eles conseguiram aí fazer essa demonstração, tá certo, pessoal? É, Galileu, antes de Newton, e Newton estudou muito, né? E também estudou muito o trabalho de outros antecessores a ele, tá? Eles utilizaram métodos de medição da velocidade dos projéteis e descobriram que essas velocidades eram variadas, como eu falei para vocês, porque são duas componentes, tá, pessoal? E atualmente o homem utiliza aí supercomputadores que permitem otimizar o lançamento de projéteis, né? Então tudo hoje tem tecnologia aí para a gente poder fazer a discussão desse movimento, tá? Tem vários simuladores também na internet que mostram esse tipo de movimento, tá bom? E, por exemplo, olha só, para uso na educação, tá bom? Os alunos, eles podem utilizar aí, ó, o objeto virtual de aprendizagem, certo? Tem lá movimento de projétil lá dentro, tá, pessoal? Que é desenvolvido dentro do FET Simulações, tá? Que é o FET Simulações Interativas, ok? Se você colocar isso aqui na internet, só esse aqui tu vai conseguir encontrar, tá? E aqui só pra gente ver, olha só o FET Simulações, ó. Ele, olha só a bala de canhão sendo lançada lá. Ele consegue trabalhar, tá certo? Então a gente consegue ver o movimento, como ele acontece, utilizando aí os simuladores, tá certo, pessoal? Belezinha? Ok? Bom, olhando aqui pro simulador, certo? A gente tem aqui uma bala de canhão. Sabe o que é lançado também, pessoal? Foguetes, né? No lançamento de foguetes, olha só, aqui ó, o centro de lançamento de Alcântara, situado aí no Maranhão, já realizou o lançamento de 470 veículos espaciais nacionais e estrangeiros, tá certo? Só pra gente aqui a nível de curiosidade, tá? Fica lá no Maranhão, tá bom, pessoal? Isso daí, ó. Sua missão é executar as atividades de lançamento e rastreio de engenhos aeroespaciais, tá? É a função aí. Mas, afinal, vamos definir, então, nós já falamos, mas vamos enfatizar o que é um projétil, tá? Um projétil é tudo aquilo que pode ser lançado, tá certo? Ele pode ser lançado por algo ou alguém. Alguém pode lançar uma pedra ou, por exemplo, algo que é o canhão pode lançar uma bola de canhão, tá? Lá naquela figura do canhão mostrado que foi tirado do FET Simulações, a gente tem aí o lançamento de uma bola, tá certo? Próxima à superfície da Terra com uma velocidade aí inicial V0, tá? Então lá naquele desenho a gente tem essa velocidade inicial aí e qualquer objeto lançado de maneira semelhante está, vai ser denominado um projétil, né? Então lá no FET Simulações a gente viu. Tudo que tem duas componentes, pessoal, duas direções, no caso, que é oblíquo, tu pode chamar que o que é lançado ali é projétil, tá? Então, ele vai ser lançado aqui oblicamente, a partir com uma certa velocidade inicial, claro, né? Para ele poder sair daqui, e ele vai ter uma trajetória oblíqua, tá certo? E também, ó, como sabemos, durante o movimento do projétil no ar, ele estará sujeito à ação do seu peso e da força da resistência do ar, ou seja, ele estará submetido à aceleração da gravidade, né, pessoal, que vai fazer essa mudança de velocidade na vertical, tá? Iremos considerar apenas os movimentos em que a resistência do ar é desprezível, da mesma forma como nós fizemos lá em queda livre, tá certo? Ok? E para considerar também como a única força que atua sobre o projétil é o seu peso, lembrando, jovem, que o peso é justamente a massa desse projétil vezes o valor da aceleração da gravidade. Isso na componente o quê?
vertical, tá certo? Por isso que concluímos que o movimento é acelerado e sua aceleração será a aceleração da gravidade, tá? Porque tudo que você atira que vai para cima, por mais que seja de maneira oblíqua ou de maneira inteiramente na direção vertical, vai estar sujeita sobre, aqui ó, a aceleração da gravidade, tá? Como esse corpo ele tem uma certa massa, esse projétil, a força que atua sobre ele aqui na vertical vai ser o peso, belezinha? E como tem aceleração da gravidade, no movimento aqui na parte vertical, como eu falei para vocês, vai usar as equações do movimento uniformemente variado, tá bom? Que nós vamos ver aí em próximas aulas também, tá, pessoal? Eu falei para vocês que o movimento tem duas direções, certo? A gente viu aqui alguns desenhos, né? Alguns GIFs, ok? Vamos começar a analisar isso de maneira mais profunda. E para isso, jovens, nós vamos considerar o projétil lançado pelo canhão, tá? Da mesma maneira que foi colocado naquele GIF lá do simulador, tá bom? Bom, ele foi lançado com a velocidade inicial, V0. A gente não sabe o valor dessa velocidade, mas ela tem que ser diferente de zero, né, gente? Porque senão ele não vai sair do chão, tá certo? Ele vai formar um ângulo qualquer com a horizontal, ok? E esse ângulo de lançamento ou de elevação, tá certo? Ou seja, o quanto ele vai ficar elevado do solo, tá? Então vamos considerar os eixos. Que eixos, né? Os eixos nas duas direções. Então vamos ver aqui, ó. A gente vai ter lá no nosso planinho cartesiano, igual em matemática, o eixo que fica na horizontal, tá certo? A gente vai orientar aqui ele para a direita, tá, pessoal? Da mesma maneira que a gente fazia lá no movimento uniforme, tá bom? E o eixo vertical, que ele vai ser orientado para cima, da mesma maneira que nós fazíamos lá em queda livre. Então, vou colocar aqui para vocês. Tá aí, ó, o que está orientado na horizontal e o que está orientado na vertical. Pronto, a gente fez a união e aqui vai ser a origem. Por isso que é OX. Daqui até aqui vai ficar para horizontal, que é o alcance máximo dele na horizontal. E daqui até aqui vai ser a altura máxima dele, tá certo? E como ele não está exatamente aqui ou exatamente aqui, ele está aí de maneira oblíqua e está aí a sua velocidade, sendo que bem aqui, peraí, deixa eu apagar para mostrar para vocês. Sendo que bem aqui ele vai sair com uma certa... Deixa eu desenhar um negocinho aqui. Pronto, ele vai sair daqui com uma certa velocidade inicial, que é a velocidade de lançamento, certo? Logo, como o movimento dele é oblíquo, ele vai ter tanto estudo na vertical quanto estudo na horizontal. É por isso que a gente tem uma componente de velocidade responsável pelo movimento dele na horizontal e uma componente de velocidade relacionando o movimento dele na vertical. E a gente chama de componentes da velocidade Vx e Vy, porque X é horizontal e Y a gente vai adotar aqui como vertical. Belezinha, pessoal? Então, aqui para a gente entender que essa velocidade aqui nesse movimento oblíquo, ela tem uma componente tanto nessa direção quanto nessa direção aqui. E esta componente e esta aqui, claro, que está ligada a essa, então vai depender o quê? Do valor dessa daqui e do quanto isso aqui está inclinado, porque eu posso colocar aqui, eu posso colocar mais para cá, não é verdade? Então elas vão depender da inclinação desse cara aqui também, além do valor. Belezinha? Para a gente poder estudar. Então, quando o projétil passa por um ponto qualquer de sua trajetória, é sempre possível considerar a sua velocidade decomposta em duas componentes, que como nós vimos aqui, é a componente horizontal e a componente vertical, que a gente chama então de Vx horizontal e Vy vertical. Tá certo, pessoal? Belezinha? Aqui nós vamos estudar as equações do movimento uniforme e aqui do movimento uniformemente variado, tá? Porque aqui a velocidade dele na horizontal vai ser constante e na vertical ele está sobre a aceleração da gravidade, certo? Que é a aceleração do projétil, ok? E já vimos aí que a aceleração do projétil é a aceleração da gravidade na vertical, tá bom? E para o movimento do projétil,
como para o outro movimento qualquer, sabe-se que em cada instante a segunda lei de Newton é obedecida, tá, pessoal? Por isso que nós temos aqui força igual a massa vezes a aceleração. E lembrando que na vertical, a força, né, no caso, é a força-peso, ok? Nós vamos pegar aquela figura que nós colocamos nos slides anteriores aí. Então, tá aqui o projétil, tá certo? Ele saiu com uma certa velocidade, que está representada em laranja, e as componentes da sua velocidade em X e Y, representado pelas setas amarela e cinza, tá? Então, aqui nós podemos ver a evolução, pessoal. Lembrando, como eu falei para vocês, tá? Que quando eu tô aqui, ó, neste ponto máximo de altura, a componente Y da velocidade vale quanto? Zero. Eu só tenho em X. Aí ele passa o quê? Ah, mudou de sentido, desceu. Aí ela vai e volta, tá bom? Entendido isso, pessoal? Bom, mas será que esse valor aqui, como eu coloquei, ele vai depender além desse, também vai depender do ângulo? Não foi, né, gente? Que eu posso colocar aqui, aqui e aqui. Será que vai ser o mesmo? Não, né, pessoal? Porque o ângulo ele vai interferir, tá? Então, diferentes ângulos de lançamento interferem no valor da velocidade. Eu posso lançar, por exemplo, a 30 graus em relação ao solo. Como é que vai ficar? Olha só. Tá vendo? E se eu aumentar esse ângulo para 45? No ângulo de 45, jovens, eu tenho o quê? O alcance máximo, em X, mas não a altura. Mas se eu aumentar esse ângulo, foi 30, ó, vamos ver 30 aqui, ó, para vocês verem rapidinho, tá vendo? 30, ó, ele parou aqui e foi aqui numa alturinha, não é isso? Eu aumentei isso para 45, aí o que aconteceu? Aumentou um pouco a altura dele, tá vendo? E também o alcance em 45 graus, gente, esse alcance aqui, ó, em X, ele é máximo, tá? Do projétil, mas a altura aqui, eu posso melhorar, não posso melhorar? Posso. Como é que eu faço isso? Aumenta o ângulo de lançamento. Aumentando o ângulo de lançamento, jovem, você consegue aí aumentar a altura. Olha só, vai aumentar o quê? A altura, tá? Então aí tu consegue aumentar a altura, mas o que acontece? Tu vai diminuindo o alcance máximo aí. Então vem aqui comigo, olha só. O que que nós podemos, pessoal, tirar disso daí? Quando a gente faz lançamento oblíquo, tu vai estudar as duas direções aqui, certo? Tu tem aqui a nossa horizontal e a nossa vertical. Nós vimos que quanto mais baixo aqui, ou seja, quanto menor o ângulo em relação à componente horizontal, menos altura ele alcança, certo? Mas ele tem um certo alcance na horizontal, maiorzinho um pouquinho. Se aumentar para 45, ele vai aumentar um pouco esse alcance de altura e vai ter um alcance máximo em X, que a gente fala que 45 é o ângulo de lançamento ideal. Por exemplo, aquelas Olimpíadas de foguete que o pessoal usa como combustível lá, bicarbonato de sódio com vinagre, né? Entre outras coisas, o ângulo de lançamento perfeito para que tenha um alcance máximo é o quê? 45. Então a equipe, quando ela consegue aí acertar o ângulo de 45, é provável que ela tenha o quê? Um alcance máximo legal. Agora, se você quiser altura, é claro que a altura você tem que ir aumentando esse ângulo aqui em relação à tua horizontal. É claro que quando tu faz aqui, né, gente, já tá um ângulo máximo, já é o lançamento vertical para cima, tu vai ter uma altura máxima. Mas no movimento oblíquo, certo? Vou inclinar ele aqui. Quanto maior aqui, o que que vai acontecer? Maior a altura e você diminui o alcance máximo. Olha só, vou colocar ali no quadro a comparação para vocês. Vamos lá ver? Então aqui, ó, a gente tem a comparação de todos, tá certo? Vocês podem observar aí a comparação de todo mundo. Tá vendo, ó? 15. O 15, ele ficou mesmo que o 75 em questão de alcance máximo. De altura, o 75 ganha. O 45, tá vendo? Ele tem um alcance horizontal máximo, tá? E ali, ó, a gente tem que o de 30 e de 60, eles têm mesmo alcance horizontal, mas o de 40 e de 60 tem uma altura maior, né, gente? Ok? Bom, mas o que que me determina isso? Nós vamos ver que o que que determina isso, a gente chama relação matemática. Eu não falei pra vocês aqui, ó, peraí, deixa eu pegar a canetinha.
que a gente tem a componente da velocidade na horizontal e a componente da velocidade aonde? Na vertical. E esse valor aqui está relacionado a este valor mais o tal do ângulo de inclinação, tá certo? Ó, o ângulo de inclinação, belezinha? Olha só. Aí o que que a gente vai utilizar então? As relações de seno e cosseno, gente, por causa das componentes aqui. Então, como o seno e o cosseno dos ângulos são diferentes, o que que vai acontecer? Vai acontecer que a gente vai ter valores diferentes também, tá certo? Então, vamos ver aqui, ó. Vamos ver, pessoal, a força e a aceleração no eixo X. X horizontal, tá? Em X, o que que eu falei para vocês? Deixa eu voltar aqui rapidinho. Em X, a velocidade, ela é o quê? Constante, tá? Se a velocidade é constante, a aceleração é quanto? Zero. Como a segunda lei de Newton, a força resultante é a massa vezes a aceleração, então, aqui na horizontal, a força resultante é zero, tá certo? Então, a gente tem aqui a velocidade constante, ok? Força resultante, zero. Aqui, isso não vai acontecer na vertical, tá bom? Porque na vertical, a aceleração é a da gravidade e a força é a peso, então fica a massa vezes a aceleração da gravidade, belezinha? Vou colocar aqui no outro slide para ficar melhor. Força e aceleração no eixo X, tá aí, ó. F de X é igual a zero, né, gente? Como nós vimos. Porque aceleração é força sobre massa, tá? Então, vou falar para vocês aqui aceleração zero, como nós já vimos, tá? E a velocidade aqui é constante. É, no eixo Y, a gente tem o quê? Que a nossa força é igual à força peso, que é justamente massa vezes aceleração. Lembrando que esse negativo está aqui, porque o sentido da trajetória é de baixo para cima. A gente considera como oposto, né, gente? De baixo para cima a velocidade diminui com o passar do tempo. Não esqueçam do negativo no G, é por isso que aquele negativo está ali, tá? Lembrando que a aceleração é a força dividido pela massa, tá bom? Ó, só para mostrar para vocês, ó, simplifica a massa, vai chegar naquilo que eu tinha colocado aqui, ó. Belezinha? Fechado? Ok? Bom, se a aceleração aqui é zero, significa a velocidade é o quê? É constante, certo? E logo, a distância vai ser o quê? Velocidade vezes tempo. Aqui, a aceleração é a própria aceleração da gravidade. Logo, a distância aqui na vertical, né? Vou colocar aqui Y, vai ser o quê? A velocidade Y vezes o tempo mais A sobre 2 vezes o tempo ao quadrado. Ou seja, movimento uniforme para cá e movimento uniformemente variado para cá. Lembrando também que você vai considerar as componentes em Y e as componentes aqui, ó, em X. Então, vamos dar uma olhadinha aqui, ó. Se a aceleração em X é igual a zero, como eu falei para vocês, o movimento do projétil na direção é uniforme, tá, pessoal? Olha só, uniforme. Se aqui, ó, na vertical, a aceleração, ela é o quê? Menos G, que é a aceleração da gravidade, logo, o movimento do projétil nesta direção vertical é uniformemente variado. Belezinha? Fechado? E aqui? Aqui, e a sua aceleração estará orientada para baixo, né, gente? É só lembrar de queda livre. Vai estar orientada aqui para baixo, tá certo? Para baixo aqui é mais G, logo para cima, que é o sentido oposto, fica menos G. Belezinha? Fechado? Ok? Bom, vamos fazer um exemplo aqui que fica melhor até para poder entender, né? Vamos aplicar, pessoal. Ó, um projétil é lançado em certa direção com velocidade inicial V0. Não foi mostrado o valor da velocidade inicial dele. Tá aqui, ó, na figura, tá bom? Cujas projeções vertical e horizontal têm módulos de 100 e 75. Então, ele já deu aqui, ó, quanto é que vale VY e quanto é que vale o quê? VX.
X. Geralmente, a maioria das questões pede para você encontrar. Aqui já deu, mas ele não deu o valor de V0, ok? A trajetória descrita é parabólica e o projétil toca o solo em B. Então, ele toca bem aqui. Quer dizer que ele percorre essa distância. Vou colocar a distância em X. E ele percorre aqui, ó, se a gente for ver, essa altura, que eu vou chamar de Y. Beleza? Que é a nossa altura. Tá bom? Bom, vamos ver aqui o que ele quer que nós façamos, desprezando a resistência do ar. Gente, no ponto de altura máxima, a velocidade do projétil é nula? É verdadeiro, pessoal? É verdadeiro, né? Porque no ponto mais alto, certo? É quando ele muda de direção, ou muda de sentido, no caso, ele vai continuar na direção aqui, ó. Mas ele muda de sentido. Na mudança de sentido, a velocidade é o quê? Nula. Tá certinha essa daí, né? Vamos ver aqui. O projétil chega a B com a velocidade nula. Quando ele chegar aqui, pessoal, o que ele vai fazer? Ele vai o quê aqui, ó? Ele vai dar uma paradinha, tá certo? Bom, peraí, deixa eu só voltar aqui rapidinho. Tá, ok. Ah, é para julgar. Vamos continuar julgando aqui as alternativas, então. Letra C. A velocidade vetorial do projétil ao atingir B é igual a de lançamento, pessoal. Isso nós vimos até pelos aqueles desenhos, né? É igual a de lançamento. Vamos ver aqui. Durante o movimento, a conservação das componentes horizontal e vertical da velocidade. E aqui, só para a gente fechar a análise aqui, na letra E, durante o movimento, apenas a componente horizontal da velocidade é o quê? Conservada, certo? Então, aqui, ó, a gente também tem essa daqui, ó, durante o movimento, apenas essa componente aqui, que é a velocidade em X, é constante, é conservada, tá certo? Então, aqui tá beleza também, tá? No ponto de altura máxima, a velocidade do projétil é nula. Que velocidade é nula, pessoal? A velocidade é nula onde? Em Y, tá certo? Em X ela não é nula, tá? Então vou deixar aqui. Velocidade do projétil é nula em Y. Em X ela não é, tá? Então vou deixar aí. No B, ele chega com velocidade nula? Não, no B ele já chega com uma certa velocidade. Tá? Ele chega com velocidade, tá aqui, ele chega com velocidade, ok? Ele chega com uma das componentes, então não é velocidade nula, seria o contrário aqui da letra A, quando ele toca aqui, belezinha? Em C a gente viu, ó, que a velocidade vetorial atingir é igual a de lançamento, apenas em uma das componentes, tá, pessoal? Aqui, ó, só tem conservação do movimento horizontal e vamos ficar com a letra E. Belezinha, fechado, E de exato, tá? Bom, tem mais exemplo? Tem, vamos ver aqui, ó. Atletismo, superação e a máxima competição da competição aí, ó. Postado, tá certo? Tem o endereço aqui, vamos ver. A primeira prova disputada foi o lançamento de dardo e os representantes da EFON eram os alunos Veloso e Pavani, enquanto os do Colégio Naval eram os alunos Douglas, Lenderson e Caio Fábio. Após alguns arremessos, o aluno Veloso conseguiu a incrível marca de 47,8 metros... consagrando-se, né, pessoal, campeão, seguido do Douglas com 44 e o Lenderson com 41 metros, tá, de lançamento aqui, belezinha, ok, de alcance, né, olha lá, ó, deixa eu colocar aqui a figura, pronto. Aí, pessoal, seria o alcance máximo, né? Seria o alcance onde? Na horizontal, não é isso? Então, aqui, ó, o dardo costuma sair das mãos do atleta com a velocidade de 100 km por hora. Após o voo, ele aterra numa zona relvada, né? Que costuma ocupar a zona central dos estádios de atletismo, até para poder fazer a medição aí, belezinha? Bom, tá aqui, ó, a velocidade de saída. Decora essa velocidade aí, vamos prosseguir. Observando a parábola do dardo arremessado pelo atleta campeão citado no texto, um matemático resolveu obter uma expressão que lhe permitisse calcular a altura em metros do dardo em relação ao solo, decorridos o tempo aí, o tempo em segundos do instante em seu lançamento. Tá aqui, ó, considerou a partir do tempo inicial de zero, tá bom?
Pessoal, utilizando os dados do texto, se o dado for lançado a 40 graus em relação horizontal com aquela velocidade 100 km por hora e desprezando a altura do atleta, considerando o valor de g igual a 10 metros por segundo ao quadrado, qual vai ser a melhor expressão para encontrar a altura? Bom, vamos lá. Se está aqui, tá certo? Aqui é x, aqui é y. O Dargo, ele vai sair de onde? Vou colocar aqui, ele vai sair daqui. Ele vai sair com a velocidade inicial que foi dada no texto, certo? Logo, ele vai ter a componente vertical, ou vertical, que está aqui, certo? E a componente horizontal. Na horizontal, a velocidade vai ser constante. Na vertical, pessoal, ele está o quê? Sob a ação da gravidade, tá certo? Logo, aqui na vertical eu vou ter aceleração, logo eu vou ter movimento uniformemente variado. Então, se eu quiser a altura nesse tipo de movimento aqui, eu vou ter que utilizar a equação da altura do movimento uniformemente variado. E se a gente for ver aqui os formatos das respostas, é justamente essa equação que foi utilizada. Que equação é essa? Vou colocar para vocês aqui no próximo slide. A altura é igual à velocidade inicial vezes o tempo menos a aceleração da gravidade dividido por 2, certo? Vezes t ao quadrado. Lembrando que essa equação é originalmente essa daqui, né, pessoal? Ó, altura inicial mais v0 vezes o tempo mais, certo? Da aceleração vezes o tempo ao quadrado. Aí a gente só fez uma tradução aqui, ó, h de altura. Aqui tá partindo do solo, desprezou a altura do atleta. Aqui acrescenta-se o y porque é na vertical e aqui o a vira g, belezinha? Então, se eu quero a altura, eu tenho que utilizar essa equação bem aí, ok? Bom, considerando a posição do dado no início do lançamento zero e sabendo também, ó, que g vale 10 metros por segundo ao quadrado, a velocidade 100 km por hora, tem que transformar, né, gente? O ângulo é 40 graus, vamos ver se a gente encontra. Vamos encontrar, tá? Lembrando que as componentes a gente vai utilizar aqui, ó, seno e cosseno, vou deixar para vocês aqui, tá bom? Vamos lá, pessoal. O que que vai acontecer na vertical? Ó, vou até colocar aqui de novo para vocês. Na vertical, ó, tá aqui, ângulo de lançamento, teta é igual a 40 graus. A gente vai fazer a seguinte brincadeirinha, tá, pessoal? Olha só. Aqui, ó, tá vendo? Quando toca, ó, é porque isso aqui tá o quê? Ele tá deitado, tá vendo que ele tá deitado, pessoal, isso aqui? Ele tá deitado, né? Se ele tá deitado, ele tá com sono. Com sono é o quê? Cosseno, olha só que legal, né? Então, aqui, ó, velocidade. Se aqui ele tá deitado, quer dizer que ele tá com sono. Então, vai ser V cosseno de teta. Aqui ele tá o quê? Em pé. Tá vendo? Ó, nem tá tocando. Ele tá tocando aqui onde tá deitado. Aqui ele tá em pé. Esse cara, se ele tá em pé aqui, então ele tá sem sono. Sem sono é seno. Então, VY é ele sem sono, ou seja, seno de teta. Pronto. Quando tá tocando, tá deitado com sono. Quando não tá tocando o ângulo, tá vendo? Tá em pé, tá sem sono. Cosseno de com sono e seno de sem sono. Belezinha, pessoal? Então, aqui, ó, lembrando que eu preciso saber disso para poder substituir aqui, ó, porque o resto eu já tenho. O tempo é da função, o g eu já tenho, eu preciso de quem? Da velocidade. A velocidade é y, que é justamente a velocidade sem sono de teta, que é seno de teta, ó, vou até colocar ali, pronto. Vamos fazer então quanto é que vale essa velocidade para poder substituir? Ó, vamos lá, transformei o 100. Vou substituir ali seno de 40. Substituí, fiz a multiplicação, pronto, 19,6. Agora vou substituir aqui na minha função. Dividi o 10 pelo 2, né, do g, e eu vou achar a função, olha só. Olha ali, ó. Pronto, pessoal, ó. Beleza? Dividiu ali, a gente fica então com a letra B. B de bola. Tá vendo como é que se encontra a função? Vem aqui comigo rapidinho pra gente fechar.
Para que, que eu posso utilizar aquela função? Para encontrar uma altura. Ah, qual é a altura no tempo de 5 segundos? Substitui ali. A altura no tempo de 10 segundos? Substitui ali. Fechado? É para isso que serve a função horária. Belezinha, pessoal? Bom, depois eu estou de volta. Até mais!